O Alerj de Notícia veio até o município de Paracambi, região metropolitana do Rio de Janeiro, para participar do evento de lançamento do programa Segurança Presente, que será implementado aqui na cidade e que fará um trabalho de policiamento de aproximação. É aquela polícia realmente próxima ali ao cidadão, ao comerciante. Vamos atuar no primeiro momento na área comercial de Paracambi, com 3 viaturas, Toyota Corolla, 3 motos e uma equipe no total diário de 13 homens. Então, atuando aí, atendendo as demandas do município, somando esforços ao batalhão da área e espero contar com o apoio da população, porque juntos somos melhores. O evento seguiu todos os protocolos sanitários de combate à Covid-19, com distribuição de máscaras, álcool gel, aferição de temperatura e o distanciamento mínimo. Contou com a presença do governador em exercício, Cláudio Castro, com secretários de governo, vereadores, prefeitos e com parlamentares da Alerj, dentre eles o presidente da casa, André Siciliano, que agradeceu o governador pela implementação do programa e falou de assuntos de âmbito estadual, como a importância da vacina e do programa Supera Rio, que irá auxiliar famílias carentes do estado. Nós precisamos, nesse momento, de tudo aqui no Baixada Fluminense, mas em especial da vacina. Então, quero fazer uma homenagem aqui ao prefeito Washington Reis, que, do seu jeito polêmico, está vacinando na cidade muito. E isso faz parte também de uma logística que a Secretaria de Estado de Saúde, junto com o governador, implementou. Imediatamente que chega a vacina, em 6 horas, o município mais distante do estado do Rio de Janeiro já recebe a vacina. E a gente precisa desse movimento, porque a vacina vai salvar vidas. Quero agradecer aqui também pela sanção do programa Supera Rio, que vai dar até R$300 para cada família que está cadastrada no Cadastro Único do Governo Federal e não são atendidas pelo Bolsa Família. Também aqueles mais de 120 mil desempregados do último ano estão registrados no CAGED, mais autônomos. Também pode não aparecer, mas o que vai fazer muito sucesso é aquele empréstimo de até R$50 mil para pequenos empreendedores, microempresas, para quem vive da cultura, quem vive do esporte. O governador Cláudio Castro também elogiou o programa Segurança Presente, que antes era custeado pelo setor privado e que agora está incorporado às despesas do executivo. E falou sobre a harmonia do governo, que através de trabalho conjunto com o Legislativo, vem conseguindo honrar compromissos mesmo durante a pandemia. Se a gente está conseguindo fazer tudo isso, se a gente hoje conseguiu sair de um momento político muito duro, muito, muito complicado, tem o seu DNA, tem a sua impressão digital totalmente nisso. Eu só tenho publicamente aqui que te agradecer. Toda amizade, carinho, parceria. Às vezes a gente também, o doutor Regis, ele também estica, puxa, fica chateado, fica bravo. E é assim mesmo, né, doutora Patrícia? Porque as cabeças nem sempre pensam iguais. Mas quando a gente quer o bem da população, a gente transforma, a gente junta até essa divergência para fazer uma convergência e a gente poder ajudar toda a nossa população e fazer o que é melhor. Essa é uma das nossas grandes missões, entregar política pública de verdade, Serginho. Entregar FAETEC, entregar estudo, entregar segurança pública. E a gente poder estar ampliando segurança presente e de uma forma responsável. E teve muita ampliação que, infelizmente, foi feita por política. E hoje a gente tem feito exatamente aonde precisa. Com a responsabilidade fiscal, sabendo que nós temos uma condição financeira muito complicada hoje, mas graças a Deus a gente não atrasa um salário e não atrasa um pagamento de ninguém, porque a gente leva a coisa pública, Lucimar, com muita responsabilidade. Levar a segurança pública é mais do que botar polícia. Levar a segurança pública é levar a liberdade. Durante o evento, também foi assinado um convênio entre o governo do estado, através do DER-RJ, o Departamento Estadual de Estradas de Rodagem, e as prefeituras de Belford Roxo, Duque de Caxias, Japeri, Mesquita, Nova Iguaçu, Paracambi, Paty do Alferes e São João de Meriti, para a realização de obras de infraestrutura. Nada mais importante do que
que trazer investimentos para melhorar a vida das pessoas. E que foi o que foi assinado de hoje, é saúde, quando se trata de saneamento, é infraestrutura, é geração de emprego, quando a gente pode melhorar o pavimento de uma estrada, pode melhorar o acesso a um polo industrial, pode melhorar o pavimento no centro comercial. Então, o senhor vem para fazer a diferença. E fica aqui a nossa sincera gratidão